Glória a Deus. Olá, gente amiga, olá, povo de Deus. Estamos aqui no campo de guerra. Eita glória. Você, Rafael. Maravilha. Você, pastor Samuel, um abraço aí. Epa, Vocês que já estiveram aqui conosco, debaixo d'água. Aqui Um abraço, que Deus abençoe vocês, o André, pastor André. Eita glória. Antônio Martins, um abraço. Deus abençoe. Estamos aqui firmes da montanha neste domingo. Aleluia. Saia da zona de conforto, igreja. Corra para o Senhor. Glória a Deus. Não olhe os tempos e as estações. Maravilha. Deus criou tudo isto para a honra e glória do nome dEle. Deus eterno. Buscar-me-eis e me achareis. Não olhe o tempo chuvoso, não. Eita glória. Saia da confusão e corra para a oração. para a oração.